First blood. Double kill. A boia é muito pesada, viu, Pedro? First blood. Tava aqui, viado. Tava aqui, mano. Eu tô marcando, viado. Double kill. Simulador bugou, viado. Simulador bugou. Porra. Caraca, só peitão também. Caralho, Wi-Fi bugou, velho. First blood. Thank you.
Olha, ele não contou a porra do capa, velho. Ah, contou, desgraçada. Eu tô me injuriando já, velho. Tomar no cu. Ó, os caras dele não deram nem metade do dano que eu dei, velho. Eu tava achando aqui. Tá pra mim. Tropa. Da casa dele. Tem uma 12. Alguém deu um jogo pra dropar, hein? 29 aqui também. Tem um delito aí. Valeu, mano. Aqui, ó. Dois gel, ó. Valeu. Tchau, os caras tudo lá em cima. Ah, eu não vi o cara aqui, velho. Porra. Meu irmão tá lá no canto, cuidado nas costas. Ele deve ter ido pelas costas. O Scorpio tá parado, hein? Aham. Uhum. Ah, vai, tô lá. Isso que eu chapo, os caras não vêm pra trocar são cego. Bichinho, olha lá, os caras deitou. Eita, ó, brabo aí. Caraca, não vi essa peste de lado, né?
Vambora, engolir esses caras. Não vou. Vou ruxar agora não, vou ficar na minha. O morlador não tá ajudando, cara. Tá, tem tanhola, tá de boa, tem trava pra caralho. Dá pra não? Vai deitar não, miséria. First blood. Agora aqui. Aí deu. A desgraça dele. Dá pra ajudar aqui, ó. Rodrigo. Dá mais não, mano. Dá mais não. Cadê os caras? Cadê os caras? Lá tem um lá na frente, lá, ó. Ali, ó. Perto da escadinha. Ele tá de WM. Boa, mano. Não vincula suas contas no meu computador não, viu? Então você vinculou, dá uma travada grande pra ligar, viu? O quê? Os e-mails, não vinculem não. Aonde? No... aqui, ó. Ih, sua das... Hum? Tá batendo aqui o coelho, eu vou ver se não tá atrás também. O quê? Eu vou tirar aqui o fio que tá batendo aqui. Deixa eu ligar a lanterna. Mm-hmm.